Tem tempo, Carolina. Vais assinar a procuração e vais passar para mim a gestão do Grupo Marreiros? E se eu não assinar, Helena? A vida está cheia de mortes estúpidas, minha querida. Cheinha. A tua ganância não tem mesmo limites, pois não? Olha, Carolina. Ainda vais ter de aprender muitas coisinhas antes de começar a ganhar nada. Quando a vítima foi encontrada, o corpo da vítima foi encontrado, a senhora suspeitou imediatamente a família. Porquê? A mensagem que ele me mandou, quando eu a recebi, o corpo do João já tinha sido encontrado sem vida. Por mim é tudo. Pode sair. A verdade que muda toda uma história. Considero ter em minha posse os factos suficientes para chegar a uma decisão. Este tribunal considera Teresa Galvão culpada pelo crime de cúmplice de homicídio de João Galvão, acrescendo ainda ao crime de profanação de cadáveres.